Você tá mutado, mestre. Tado? Aí, agora você voltou. Tá, beleza. Tamo Vamos? aqui, tô pronto. Contexto do round: eco seco do meta. Tá. 1x4, bomba plantada. 3, 2, Que 1 e. Que isso, que isso, que isso, que isso? Meu Deus! 1x4 de faca na manteiga! Olha a cara do Michel, velho. Olha a cara do Michel, cara. Ai, craque, que Zé, doido. senti Tá aí, tá cabelo. aí. Caralho, mano. Essa linda skin de Zexion 1600 na sua conta por apenas R$ 3,20. Participe da ação do Feirão de Skins pela Loteria Federal. Clique e saiba mais.